get to hear me now. LR Motos, uma empresa especializada em manutenção de motocicletas. Veja a manutenção da sua moto, pois na LR Motos é assim. A gente faz, a gente mostra. Things aren't easy, so just believe me now. If you don't keep it cool now, you never make a sound.